Brasil, olá Santa Bárbara do Oeste, sejam todos bem-vindos. Estamos começando mais uma edição aqui do Jornal da TV SB Notícias nesta quinta-feira, hoje dia 29 de dezembro de 2022. E a partir de agora, o Nilson Araújo levando para você as principais informações da nossa cidade, da região, do Brasil e do mundo, através aqui do canal da TV SB Notícias. Fique à vontade para você interagir, participar aqui junto conosco, faltando 3 dias aí para o ano novo. 997-82-4426, 997-82-4426, esse é o WhatsApp do povo, hein? O WhatsApp da nossa gente. Reclamações, denúncias aí do seu bairro, os problemas, envie fotos e imagens para este número. Vai se inscrevendo também aqui no canal, tá bom? Fique à vontade. É, olha aí, atenção meu povo. Olha aí, o nosso canal, você se inscreve, clica no gostei e ative o sininho, tá certo? Olha, estava falando agora há pouco aqui com o pessoal da nossa redação, é quase R$500.000 de gasto, custo para nós, barbarenses, R$472.000 por mês é o que nós aqui barbarenses estamos pagando para que o lixo seja deslocado, levado para outra cidade, cidade vizinha aqui de Americana. O aterro sanitário está interditado, né, desde do início do ano aí, desse ano, né? Olha, o lixo domiciliar, e isso por causa das condições ambientais inadequadas, né? Então, pode descartar nenhum tipo de lixo lá. O lixo domiciliar aqui no aterro vai continuar sendo depositado lá em Americana. A UTGR Americana, empresa responsável pelo local, venceu a licitação promovida pela Prefeitura de Santa Bárbara para receber o lixo gerado nos próximos 4 anos. E o contrato mensal, praticamente aí, olha, o valor pago, né, vai ser de R$472.000. Anualmente, R$5.500.000, né? Olha aí, agora está interditado ainda pela CETESB em virtude dessa situação. E já foi em 2018 denunciado, né, o aterro sanitário aqui de Santa Bárbara por essas inadequações do local. E é lamentável. E a gente fica aí, né, nós, enquanto barbarenses, aguardamos que essa situação se resolva. Mas pelo que eu estou vendo aí, olha, pelo que já dá para ver, vai ficar um bom tempo fechado e nós vamos ter que colocar a mão no bolso, vamos ter que colocar, né, tirar dinheiro do município para poder bancar e deslocar o lixo para lá. É lamentável, né? Como é que a prefeitura deixou acontecer um negócio desse, né? E o censo, hein? 2022. Será que nós vamos ter 200.000 habitantes? Mas já saiu uma prévia ontem aqui no estado de São Paulo e Santa Bárbara do Oeste. A prévia aqui no município barbarense não chega nem perto de 200.000 habitantes. 183.000. É isso que prejudica emendas, recursos do estado, do governo federal para Santa Bárbara. A cidade perde com isso. Nós, inclusive, estamos vendo aí vários condomínios aqui sendo instalados em Santa Bárbara, a cidade crescendo tanto na Zona Leste como aqui para a área central, a rodovia ali, SP-306, próximo. Tem um supermercado Pague Menos, perto da Câmara, uma região que cresceu muito, de 183, faltam 17 mil. Será que 17 mil, juntando todos esses condomínios, não tem esse número? Agora, o censo é para terminar agora em dezembro, mas se eu fosse o governador do estado, pediria a prorrogação do censo, pelo menos até o início
aí de fevereiro, né? Porque eu acho que tem muita gente que ainda não foi consultado. A população dos municípios com bases aí dos dados coletados pelo Censo Demográfico foi até o dia 25 agora, dia de Natal, né? Então o Brasil chegou aí perto de 210 milhões de habitantes, né? E a gente espera que Santa Bárbara do Oeste seja contemplada a mais de 200 mil habitantes. Hoje é quinta-feira e até hoje só. Amanhã as agências bancárias estarão fechadas. Então, se você tiver algum serviço bancário, tem que fazer ir até a agência presencialmente. Então, aproveite o dia de hoje, porque amanhã, sexta, as agências não abrirão. Somente estarão aí com a sua normalidade na segunda-feira, tá? Então, os aplicativos, se você tiver alguma conta que vence amanhã, você poderá pagar no próximo dia útil, será no dia 2 de janeiro, segunda-feira. E a unidade da Avan na Bahia, né? Lamentável, veja só, pegou fogo, né? Nós temos imagens, inclusive, um incêndio causado, destruiu completamente a loja toda, o prédio todo da Avan lá na Bahia. Olha aí, você acompanha, foi na manhã de ontem, imagens estão mostrando o empreendimento tomado pelas chamas que viralizaram nas redes sociais. Segundo a empresa, a loja estava fechada quando o incêndio começou. Não houve feridos. O Corpo de Bombeiros também divulgou algumas imagens. A Avan, inclusive, informou que o incêndio atingiu a mega loja de Vitória da Conquista, na Bahia, ontem pela manhã, e no momento das chamas, graças a Deus não tinha ninguém lá, né? Porque poderia ter ocorrido uma tragédia. Somente ficou a bandeira do Brasil, né? Até o Luciano Hang, o presidente, dono da Avan, se reuniu com os funcionários, com seus colaboradores, e disse que a loja vai se reerguer, né? Olha aí, totalmente tomado pelas chamas, praticamente tudo, a loja toda, o prédio todo foi destruído com as chamas. A polícia agora investiga as causas desse incêndio e nós vamos acompanhando aí, né, o que teria ocasionado, se foi um curto-circuito, se foi um incêndio criminal, não se sabe ainda, mas o que se sabe foi o prejuízo total desse prédio, não sobrou nada, loja inteira, só estátua lá da minha. Obrigado pelo carinho, obrigado pela sua audiência, você que nos acompanha aí na sua casa, você que acompanha o nosso jornal, né, nas férias, curtindo aí na boa, chove e chuva, né, previsão de chuva agora até semana que vem, praticamente mais 7 dias de chuvas, deu uma trégua, mas o tempo já está se formando, né? Nosso WhatsApp tem imagens aí do seu bairro, envie aqui para nós, 997-82-4426, 997-82-4426, você interage com denúncias flagrantes, reclamações, os problemas aí do seu bairro, da sua rua. Amanhã é o último programa do ano, hein? Quero você aqui junto comigo, tá bom? Então, mexeu com você, mexeu com o Nilson Araújo. Até amanhã. Tchau.